Para a depressão, use a erva São João. Essa rima parece engraçada, mas a depressão é algo muito sério e por isso, nesse vídeo, vamos abordar um pouco sobre a planta medicinal que pode ajudar as pessoas com a depressão. Além de ser uma ótima alternativa natural e de custo baixo em comparação a medicamentos farmacológicos, como os antidepressivos que contêm muitos efeitos colaterais e ainda são caros. Mas deixa eu te explicar um pouco mais sobre essa planta. A erva São João tem o nome científico de Hypericum perforatum, e essa planta medicinal possui propriedades capazes de inibir a recaptura da serotonina no cérebro, deixando a serotonina agir por mais tempo no corpo, ainda mais que quem tem depressão sente muitos sintomas como cansaço, falta de motivação em estar com as pessoas ou fazer tarefas simples do dia a dia. Como as pessoas com depressão têm uma quantidade menor de serotonina, é importante que esse neurotransmissor não seja capturado rapidamente, para que ele possa promover por mais tempo seus efeitos benéficos. É claro que a erva de São João não irá atuar somente na inibição da recaptação da serotonina. Ela vai agir na inibição da recaptação da dopamina, noradrenalina, ácido gama-aminobutírico, GABA e L-glutamato, ajudando no bem-estar e na satisfação. E tem mais! Muitas pesquisas realizadas mostram que a erva de São João ajuda também em sintomas pré-menstruais, menopausa, ansiedade e redução da compulsão por álcool. Mas olha, já quero deixar aqui um alerta. Se você toma algum remédio para depressão, não interrompa o tratamento por conta própria. Procure seu médico e converse com ele. Pesquise um pouco mais sobre a erva São João. Você está convidado a saber mais sobre essa maravilha da natureza. Até mais e tenha uma boa saúde!